Boa tarde. Esse é o início de uma série que eu não sei de quantos episódios vai ter, que é um pouco sobre indexicalismo. Meu nome é Ilan Bessussan, para quem não me conhece, acho que a maior parte dos internautas do mundo. E eu vou tentar pensar um pouco sobre indexicalismo e tentar introduzir essa ideia minha devagar e também aproveitar a oportunidade para também pensar, como nas aulas de filosofia em geral a gente tem a oportunidade de fazer, né? Também pensar enquanto a gente está ensinando, né? E também elaborar algumas coisas sobre indexicalismo que sempre faltam ser elaboradas, é uma ideia que sempre precisa ser repensada nos diferentes contextos. O objetivo desse exercício, ele é, em parte, um objetivo de falar para os estudantes de filosofia, para os meus estudantes, durante esse processo da pandemia, mas também para o público em geral. Então é difícil, eu acredito que em filosofia qualquer ponto de início, qualquer ponto de partida é um bom ponto de partida. Mas, é claro, há alguns melhores que outros. Eu não estou dizendo que esse é o melhor ponto de partida, a melhor introdução à filosofia que alguém pode imaginar. Mas eu também tenho em mente pessoas que não estão tão familiarizadas com essa discussão, mas sem prejudicar quem já está um pouco mais imerso nisso, de alguma maneira. Já está um pouco mais, às vezes, como a gente diz, com a boca torta do cachimbo da filosofia. O indexicalismo, quando eu anuncio assim muito rapidamente, às vezes eu mesmo me choco, né? Ou seja, a ideia de que a constituição última do mundo, o mobiliário do universo, para usar uma palavra complicada, um termo complicado, mas um termo interessante, porque dele cabe muita coisa, não são substantivos como mesa, árvores, planetas, forças, mas antes indexicais. Ou seja, termos como aqui, agora, além, a quem, outro, mesmo, e também coisas como repouso, movimento, que a gente vai vendo, a gente vai descobrindo, pensando no indexicalismo, a gente vai descobrindo um pouco essa indexicalidade recôndita em muitos termos e em muitas maneiras de tratar o mundo. O indexicalismo não é uma tese sobre a linguagem, a melhor linguagem para descrever o mundo, mas é um pouco uma tese sobre a constituição do mundo. Então, o problema é que uma descrição com base em substantivos, ela não vai ser, por várias razões, e é isso que eu vou começar explorando daqui a pouco, ela sempre vai ser insuficiente, porque o mundo não tem uma estrutura substantiva, não tem uma estrutura do que é substantivo. E aqui, não tem uma estrutura substantiva, mas tem uma estrutura indexical, eu vou falar também de íctica, né? Uma estrutura demonstrativa e mais que demonstrativa. Aí essas distinções a gente pode mais tarde voltar a elas, talvez até numa outra sessão, um pouco sobre o estudo dos demonstrativos, que é bastante importante para constituir um indexicalismo. Então, quando eu falo substantivismo, que seria assim, essa espécie de inimigo inventado, ou, digamos, o diagnóstico de que muito que a filosofia supõe um substantivismo na sua grande parte, e é preciso romper com o substantivismo para aderir a esse indexicalismo, para adotar esse indexicalismo, as razões vão vir daqui a pouco, substantivismo, ele não é exatamente um substancialismo, ou seja, existe uma longa tradição que vem de Aristóteles, da ideia que gira em torno da ideia de ousia, que muitas vezes é traduzida como substâncias, muitas vezes é traduzido como, mais recentemente desde Heidegger, é traduzido também como presença.
Então, não é tanto combater a usia, ou não é apenas combater essa ideia de que existem substâncias no mundo, substâncias que persistem, e que são unidades últimas das coisas, unidades últimas do mobiliário do universo, para a gente continuar na mesma, no mesmo termo. Mas é basicamente. Não é só isso. É também, por exemplo, se você acredita, por exemplo, Aristóteles tinha como seu grande, digamos, grosso modo, inimigo, uma certa imagem que ele tinha de Platão. E ele entendia Platão como, entre outras coisas, entendia Platão como um heracliteano. E o heracliteano, o heraclitismo de Platão, para ele era a tese de que Pantarrei, de que tudo se tudo flui. Então Heráclito teria, digamos, para a gente falar muito rapidamente, Heráclito teria essa imagem do devir em oposição à imagem da substância. A gente pode contrapor na história da filosofia, na história da metafísica, a substância ao devir, ou seja, a permanência ao fluxo. A gente pode fazer essa suposição, contar a história dessa fricção. O Jean Valo, por exemplo, no livro dele sobre a história da metafísica, faz isso. Existem outras pessoas que aderem a essa tensão como uma tensão central. Mas não é tanto essa a questão. Não é tanto defender o devir contra a substância, mas é antes entender que a mudança também pode ser entendida, essa mudança, digamos, o devir também pode ser entendido em termos substantivistas, ainda que não substancialistas. Ou seja, o substantivismo é mais amplo do que o substantivismo. Ou seja, você pode dizer que, ah, sim, as coisas estão em completo processo de transformação. Por exemplo, segundo Aristóteles, Platão entendia que no mundo empírico, no mundo sensível, no mundo concreto, não há permanência. Tudo muda, tudo flui, tudo está em perpétua transformação. E para você encontrar alguma permanência, portanto, para você poder fazer um exercício, para você poder conhecer alguma coisa, o que você pode conhecer teria que ser de alguma coisa de fora desse mundo sensível, extrasensível, extraconcreto. É desse mundo que você pode conhecer, é esse mundo que você pode conhecer, é desse mundo que você pode conhecer alguma coisa, porque lá que é a permanência. Você não pode conhecer uma coisa que vai mudar daqui a pouco, você vai conhecer o quê, né? Percebe? Essa interação do conhecimento, que é um tema já interessante para o Dexialismo, essa interação entre você diante de uma coisa que você quer conhecer, eu diante, aqui tem uma melancia na minha frente, eu diante dessa melancia. Então, essa melancia, ela tem que subsistir para eu poder concluir alguma coisa sobre a melancia e depois enunciar alguma coisa sobre essa melancia. Porque se ela não persistir nisso, se ela tiver em completa transformação, ela não tem conhecimento. Então, Platão procurava esse conhecimento fora do empírico, fora do concreto. E, é claro, enfim, Aristóteles justamente rompe com isso, tentando achar justamente a coisa do outro lado, né? Ou seja, encontrar no concreto, no empírico, no sensível, a substância, a permanência. Então, existe uma melancidade que permanece nessa melancia, por isso que eu posso dizer coisas sobre a melancia, que às vezes parecem evidentes, como por exemplo, essa melancia vermelha, bom, etc. Qualquer coisa assim. Então, basicamente, quando você fala de transformação, você pode depois dizer assim: olha, na verdade, ainda que escape ao meu conhecimento, eu posso dizer que essa melancia está se transformando o tempo todo, ela está se transformando numa outra coisa, o fruto melancia é uma transformação permanente, enfim, caricaturando um pouco, né? Mas você ainda está fazendo uma descrição da transformação, da mudança em termos de substantivos. Ou seja, o que que importa muito para mim aqui? Importa que eu estou fazendo uma distinção, estou fazendo uma descrição, que é uma descrição que quase poderia ser feita em terceira pessoa. Uma descrição que pode ser feita como um todo, como um drone, né? Usando essa imagem, que é a imagem do Benjamin Noyes, um artigo recente, que ele fala de uma metafísica do drone, que é, enfim, essa ideia de que o drone está olhando para cima e vendo tudo, fazendo assim, uma descrição em terceira pessoa. O substantivismo, ele é uma descrição de terceira pessoa, uma descrição de ponto algum, uma descrição de parte alguma, uma descrição de a partir de perspectiva nenhuma. Esse terceiro pessoalismo é que caracteriza o substantivismo.
Ou seja, essa ideia de que as coisas são, vamos dizer, independentes das perspectivas em que nós nos aproximamos delas. Elas, a aproximação, ela não importa. A aproximação, ela é irrelevante. A aproximação pode ser jogada fora, como uma escada que a gente sobe e depois joga fora. A gente se aproxima da melancia, a gente conhece a melancia, a gente tem uma descrição em terceira pessoa da melancia, depois a gente joga a escada que foi o conhecimento da nossa melancia fora. Enfim, o indexicalismo, ele quer pensar de uma outra forma. Ele quer pensar que a proximidade, a localização com respeito a alguma coisa é crucial para essa coisa ser o que ela é. Então a proximidade é uma espécie de estrutura, digamos assim, central, básica do universo, do mobiliário do universo, se quiserem. Então, por exemplo, esses termos, por exemplo, indexicais que eu exemplifiquei, aqui, agora, além, são todos, têm a ver com uma posição, têm a ver com o lugar em que você está. Então, uma filosofia indexicalista é uma filosofia situada, né? Uma filosofia, eu falo às vezes, situacionista, mas isso é uma espécie de promissória que eu não vou desenvolver tanto aqui, nesse momento. Então, ela é um situacionismo nesse sentido, ela tá associada a uma situação. Então, a minha descrição da melancia é a minha descrição da melancia numa determinada situação. Então, é por isso que eu vou descrever essa melancia em última análise, em termos de um aqui, de um agora, em termos de a melancia que está ali na minha frente, etc. Posto assim, como eu estava dizendo, o indexicalismo pode parecer muito estranho, né? É uma tese estranha. As pessoas geralmente, quando eu enuncio as coisas nesses termos, dizem assim: que estranha tese! A tarefa da filosofia é um pouco, talvez, fazer uma jornada pela estranheza. E não mapeá-la. Tentar, talvez, mais do que tornar a estranheza menos estranha, mas tornar a estranheza alguma coisa que nos leva a lugares não imaginados antes. O indexicalismo, ele parte e é isso que eu queria falar hoje, basicamente, nesse primeiro episódio, ele parte de algumas de algumas de algum, de alguns pontos centrais na filosofia do século XX, e justamente eu queria falar de dois pontos que são particularmente importantes. Em certo sentido, o indexicalismo, entre outras coisas, é uma relação com a metafísica. Eu defino no livro, acerca do indexicalismo, existem dois textos publicados, um em português, numa revista do Rio, e outra na Open Philosophy, e um livro que está para sair agora para a Edinburgh University Press, que deve se chamar Indexicalism, Realism in the Metaphysics of Paradox. Eu vou botar depois no, nos comentários esses textos, as referências desses textos para as pessoas saberem. E tem alguns outros que não estão publicados, que eu também vou colocar a referência, que eu estou botando no Academia, e que eu acho que ajudam também a gente pensar um pouco mais, entender melhor essa coisa. Então, o indexicalismo é, em certo sentido, uma espécie, eu digo que, no livro eu digo que ele é uma metafísica e, ao mesmo tempo, uma crítica metafísica. E isso é justamente isso que eu queria desvendar um pouco hoje, explorar um pouco hoje, não tanto em termos de pensar no, num, numa coisa muito interessante que é o paradoxo, né? Que é uma certa relação com o paradoxo que vem da maneira como aparece no livro e também no artigo esse da Open Philosophy, que é o que eu chamo de metafísica paradoxal. É um pouco essa ideia de pensar na metafísica da impossibilidade da metafísica. Não é tanto que eu gostaria de explorar hoje, mas eu queria explorar justamente uma espécie de
crítica, duas críticas à metafísica que não são críticas, digamos, elas mesmas, obviamente, explicitamente críticas correlacionistas, ou seja, críticas que vêm de uma tradição, digamos, de Kant, da crítica da razão pura, mas são críticas que vêm de outros registros, né? E são críticas que são importantes para a construção do indexicalismo. A primeira crítica metafísica que me interessa e que abre algumas possibilidades muito importantes, as duas críticas são: a primeira é a crítica de Rosenzweig e a segunda é a crítica de Heidegger. Então, o Rosenzweig vai escrever uma crítica ao compromisso que a metafísica tem com a totalidade. Então, esse compromisso com a totalidade é mais ou menos de dizer que tudo sucumbe a uma ordem total, que pode não ser ordenada, mas que acaba com a possibilidade de singularidades, de exceções, todas essas coisas, elas são subsumidas pela totalidade. Então, ele fala, por exemplo, que o temor diante da morte é um temor que abre perspectivas cósmicas e que a filosofia, ela tipicamente, ela tenta resolver esse temor. Ela tenta, em certo sentido, criar, digamos assim, uma tranquilidade, uma ataraxia diante desse temor. E com isso ela cura o melhor que há, ou seja, ela cura justamente essa possibilidade da invenção. Rosenzweig está pensando basicamente no problema na filosofia hegeliana, como uma filosofia que ele entende, né, uma certa leitura da filosofia hegeliana como uma filosofia do todo, né, uma filosofia que tenta abarcar tudo. E é justamente isso que ele considera aquilo que seca, né? Porque o mundo é feito daquele desconhecido, daquele externo que está fora do meu alcance, está fora da minha alçada. As alçadas desaparecem para a filosofia. Ou seja, é um pouco aí que a gente volta a ver essa questão da visão de terceira pessoa. Tudo está visto em terceira pessoa. Então a filosofia procura ver, tenta ver e acha que alcança, vê aproximadamente, objetiva, vê tudo em terceira pessoa, que é essa visão da totalidade, essa visão de um drone, né, que não está em parte alguma. O drone, na verdade, é uma imagem, né, o drone também está em alguma parte, mas a ideia, é difícil a gente imaginar o que seja exatamente uma visão do nada, né? A visão do nada significa que a gente possa entender o nada e alcançar o nada para ter essa visão. Porém, a gente continua perseguindo as coisas dessa maneira, a gente continua perseguindo as coisas como se elas pudessem estar numa exposição total. E aí a gente chega, com a palavra exposição, a gente chega a outra crítica, uma crítica que tem um registro também bastante diferente desse primeiro, mas que em certo sentido coincide nessa primeira crítica do Rosenzweig, que é a crítica de Heidegger. Então, por exemplo, Heidegger entende que a metafísica, e Heidegger aqui está... O que me interessa aqui basicamente é a leitura que Heidegger faz de Nietzsche e do niilismo, da ideia de que a gente toma, captura a força das coisas para expô-las. Então, a tarefa da metafísica sempre foi a de, desde Aristóteles, sempre foi a de tornar a inteligibilidade exposta das coisas. Então eu agora sei, posso expor para você tudo o que acontece com essa melancia, né? A constituição dela, o que faz dela uma melancia. Então, com isso, eu estou pronto, e aí isso é uma coisa bastante importante para mim, ainda que talvez não apareça tanto hoje. A metafísica é, portanto, a história da metafísica é, portanto, a pré-história do que a gente chama hoje de inteligência artificial, evidentemente, porque se eu consigo explicar, se eu consigo capturar a inteligibilidade da melancia completamente, então eu posso, então, fazer uma réplica da melancia, uma réplica perfeita da melancia, posso criar uma nova instanciação para a melancia. Então, essa nova instanciação, ela é isso, né? É uma instanciação
que pode ser feita artificialmente, porque eu tenho todos os elementos, eu tenho tudo que faz a melancia ser melancia. É, eu capturei a inteligibilidade dela. Eu tiro com isso o viço que faz ela florescer, ela ser por conta própria. É, em certo sentido, essa é o Heidegger contrapõe, entre as muitas contraposições que ele faz, ele contrapõe a physis, que é justamente aquilo que faz com que uma coisa floresça e tenha a sua natureza, a thesis. A thesis é a exposição dessa natureza da coisa. Então a coisa fica exposta, ela se transforma de coisa, ela se transforma em objeto, para usar os termos que ele usa nas conferências de Bremen, de uma coisa que se transforma em objeto, ela se transforma simplesmente em alguma coisa que está completamente exposta. E a metafísica é isso, né? A fórmula de Heidegger é que a metafísica é o niilismo. E aqui é interessante, porque a gente vai pegar aqui de volta a crítica do Rosenzweig, que diz a metafísica é esse compromisso com o todo. E aí ele está fazendo essa crítica, veja, do lado de fora da metafísica, do lado de fora da filosofia, e enquanto que o Heidegger está dizendo, a filosofia é uma nadificação, é um compromisso com o niilismo. O niilismo é a própria metafísica. A metafísica é a grande, a longa história da morte de Deus, do assassinato de Deus, para usar as imagens, a imagem do Nietzsche, a essência que o Heidegger retoma algumas vezes, né? essa ideia do assassinato de Deus feito pelo humano, que é justamente essa captura da inteligibilidade. A inteligibilidade já não está mais no... A inteligibilidade já não está mais nas coisas, ela está no bolso, ela está no tratado, ela está na exposição. Ela fica exposta. Então, essa morte de Deus é o trabalho da metafísica. Bem, então, trata-se de criticar a metafísica justamente por ter esse compromisso com todo ou com nada. Digamos assim, para falar de um jeito assim, talvez um pouco enigmático, né? Mas essas duas críticas, elas apontam na direção de alguma coisa que não tem esse compromisso com tudo, com o todo, com o fechamento, com a completude, Rosenzweig, e alguma coisa que não tem esse compromisso com a inteligibilidade, ou seja, a crítica no sentido de como é que a gente pode dar um passo à frente, né? Um passo adiante, um passo depois da metafísica, o que é pós-metafísica? E a crítica no sentido de que, a crítica de Heidegger é no sentido de que a metafísica é a transformação do mundo num desmundado, numa terra desmundada, ele diz, uma terra sem mundo. Essa terra sem mundo seria justamente essa terra em que as coisas não coisam por elas mesmas, elas não fazem sua própria coisa por elas mesmas, elas são disponíveis em um dispositivo, né? E é isso, né? Essa disponibilidade que é o que ele chama de Gestell. A Gestell é justamente essa substituição do mundo, porque ela é ao mesmo tempo a mesma coisa que o mundo, mas não é a mesma coisa que o mundo, é a mesma coisa que o mundo porque ela abrange tudo que há, mas no entanto ela não abrange tudo que há deixando as coisas aparecerem, se aproximarem quando lhes bem aprouver, mas a Gestell ela torna, deixa tudo à nossa disposição. Então, por exemplo, a melancia fica na geladeira. Então ela está gelada à minha disposição. Então a melancia ela está ali no supermercado para comprar. Ela está à disposição. Eu não preciso esperar ela se aproximar, me aproximar de um campo de melancias, eu colher a melancia, o tempo da melancia. Não, a disponibilidade é total. E o processo é um processo do niilismo, que é o processo da metafísica, o processo de criar mais e mais e mais e mais disponibilidade. Bem, então,
Agora a gente já começa a ver mais ou menos como é que o indexicalismo entra nessa. Nessa encruzilhada. Ele entra nessa encruzilhada justamente para pensar, ah, então e se a gente fizer uma filosofia situada? Quando você fala de situada, situacionismo, estou dizendo há pouco, a filosofia situada, ou como eu falo às vezes no livro, a metafísica situada, ela é uma crítica metafísica ou uma pós-metafísica no seguinte sentido. Um pós-niilismo, ou uma pós-preocupação com tudo, no sentido, nesses dois sentidos seguintes, pelo menos. Primeiro, quando eu falo de aqui, agora, além, a quem, outro, mesmo, quando eu falo dessas coisas, eu estou falando de alguma coisa que tem um externo. Né? Tem um interno e tem um externo, que são termos indexicais. Né? Então você tem uma coisa externa. A exterioridade, ela digamos assim, ela substitui a totalidade. É que imagem muito importante para mim, que eu exploro um pouco, não muito no livro, mas um pouco mais em outros artigos, ainda não publicados, um deles se chama O Grande Fora, The Great Outdoors, que é um pouco um pouco, o Great Outdoors é o termo do Meia Sul, quando ele diagnostica a era do correlato, o correlacionismo, na era do correlato. Que é a ideia de horizonte. Né? O exterior é, em certo sentido, o horizonte. Você olha para o horizonte e o horizonte, em certo sentido, está lá fora. Então, por exemplo, uma visão de primeira, uma visão de terceira pessoa não tem horizonte. Porque está tudo exposto. Então não tem aquilo que aparece e aquilo que ainda não apareceu, mas vai aparecer depois. Ou pode aparecer ou pode não aparecer. Está fora do seu alcance, fora da sua alçada, fora do seu escopo. Então a ideia de uma metafísica situada, de um indexicalismo, é justamente pensar, dizer, olha, na verdade vai ter espaço para alçada, vai ter espaço para perspectiva, vai ter espaço para horizonte. Então, ou seja, a ideia é de que eu trato do mundo apenas numa certa situação. O elemento paradoxal aparece aqui, já parece estar insinuado, porque, em certo sentido, como é que o mobiliário do mundo pode ser situado? O mobiliário parece justamente um termo de almoxarifado. Você está controlando tudo, você está mais ou menos fazendo inventário das coisas. Então, como é que o inventário pode ser posicionado, localizado, situado? Mas justamente, a ideia é que é um inventário que impede o inventário. Então eu não vou explorar tanto essa questão do paradoxo, da metafísica paradoxal, mas a gente já começa a ver aqui como é que o indexicalismo tem esse parentesco, vai ter que, em certo sentido, lidar de alguma maneira com isso. Então, em certo sentido, é por isso que o indexicalismo é uma metafísica paradoxal, no sentido de, como eu disse antes, de ser uma metafísica da impossibilidade da metafísica. Ou seja, esse termo metafísica paradoxal, ele vem um pouco da seguinte genealogia, muito rapidamente, não vou explorar muito isso aqui, vem basicamente do trabalho do Green Priest, como ele é lido por pessoas como o Paul Livingstone e o John Coburn. E John Coburn criou essa ideia de metafísica paradoxal. Ou seja, a ideia é essa, a tarefa da metafísica digamos, como a gente diz geralmente, né? Fazer uma descrição geral abstrata de tudo que existe. Se uma coisa que existe é a impossibilidade da metafísica, é preciso fazer uma descrição geral e abstrata daquilo que faz a metafísica ser impossível. Então, aí você tem o paradoxo. O paradoxo que tem, evidentemente, a ver com a totalidade. A gente chega por essa via, que não é a via que eu estou explorando principalmente, a gente chega ao tema da segunda crítica, que é a crítica... enfim, a primeira crítica é a crítica da totalidade, né, que é a crítica que eu estava falando, que é a crítica do Rosenzweig. E a gente chega aí à segunda crítica também, porque
justamente se você está posicionado, se você está situado, então não tem mais essa coisa da disposição, porque a proximidade ela não desaparece nessa metafísica situada. No indexicalismo, a proximidade ela é central, a proximidade é parte desse mobiliário, paradoxal ou não. E é por isso que a proximidade é como se em certo sentido você estivesse fazendo a proximidade, fazendo o impossível com a proximidade, que é transformar ela numa coisa que está sendo vista em terceira pessoa. Ela está sendo vista em terceira pessoa apenas paradoxalmente. E esse é o paradoxo da totalidade. Rosenzweig teve uma influência muito grande sobre Levinas, que é uma personagem muito, muito central para o indexicalismo. Levinas entende que Rosenzweig está fazendo o que ele está fazendo essa crítica à filosofia como sendo ela toda um compromisso com a totalidade, está fazendo como uma crítica, digamos assim, de fora, desde fora da filosofia. Levinas acha que com o advento, bem, veja bem, a Estrela da Redenção foi escrita nos anos 20, ou seja, é um texto que tem 100 anos, né? Mas Levinas acreditava, já, digamos assim, a partir do final dos anos 30, que com o advento da fenomenologia era possível incorporar aquilo que Rosenzweig estava fazendo como uma crítica geral à filosofia dentro da filosofia. Então, aí você tem esse elemento, de novo, do fora, do dentro, paradoxal, etc., né? Ou seja, a ideia dele era que você podia fazer uma filosofia de primeira pessoa que fosse ainda filosofia. E o indexicalismo é tributário desse gesto, né? Em certo sentido, ele tenta estender essa ideia central do Levinas e estender num sentido que depois, daqui a pouco, a gente pode explorar um pouco mais, mas o que importa é que trata-se de colocar a impossibilidade que Rosenzweig via da filosofia de ser fiel à vida para dentro da filosofia, ou seja, uma crítica que, portanto, reinventaria a filosofia e a colocaria como uma espécie de guardiã da proximidade. Então, justamente, esse gesto dá para ser feito de dentro da filosofia. Essa é a ideia do Levinas. Ou seja, essa crítica metafísica é uma crítica que pode gerar uma outra metafísica, pode gerar uma outra exposição que não é exposição, é exposição da proximidade, né? Então é esse caminho extremamente inventivo que o indexicalismo, em certo sentido, tenta, é nele que o indexicalismo, em certo sentido, tenta se banhar. E fazendo isso, uma vez que a proximidade entra em cena de novo, ainda que seja a proximidade, em certo sentido, alguém poderia dizer, manchada de filosofia, manchada de metafísica, né, manchada desse projeto, a ideia é que você tenha, portanto, a tensão entre a força totalizadora e nihilizadora de um lado e a proximidade de outro. Proximidade que diz, a minha perspectiva sobre a melancia tem a ver com como eu me aproximo dela, como ela se aproxima de mim. Então, essa espécie de jogo perigoso que faz o indexicalismo. E a gente começa a ver por que parece tão estranho aquela formulação do mobiliário do mundo indexical, do mobiliário paradoxal do mundo sem indexical.
É estranho justamente porque a gente está interessado, a gente já está acostumado com a ideia de, olha, na verdade, eu vou dar uma descrição total, uma descrição em terceira pessoa aqui das coisas, e de repente quando começa a falar de, sim, veja bem, proximidade, aproximação, quando começa a falar nesses termos, começa a falar de localização, de situação, parece que eu estou me desviando da tarefa última do conhecimento, como a gente concebe, que é de essa coisa de do sacrifício de si, de ir até as coisas para depois aparecer, da escada que você sobe e depois joga fora. E esse sacrifício, eu queria explorar um pouco, que é um pouco mais ou menos o seguinte: quando a gente faz isso, a gente faz isso nós mesmos, né? Evidentemente. Então a gente, nós mesmos conhecemos a nós mesmos e depois nós mesmos, já, como nós nos aproximamos desse conhecimento, já não importa mais, a gente joga fora. Então, aqui. O conhecimento pode parecer muito estranho, porque você fala assim, se você tem um indexicalismo, como é que você pode conhecer alguma coisa? Tá? E a ideia é que, em certo sentido, conhecer, eu acho que Nietzsche é explícito com respeito a isso, conhecer é uma força cósmica no sentido de que começa uma transformação das coisas em controláveis, em sujeitas, em assujeitadas. Bom, enfim, a ideia justamente é essa. O indexicalismo, ele rompe com essa ideia de conhecimento e prefere uma ideia de uma jornada pela estranheza, uma jornada que não tem necessariamente, o fim de colocar tudo num repositório, transformar todas as coisas num recurso. Então é nesse sentido que o indexicalismo, ele é uma ruptura com o pensamento, da metafísica. Portanto, ele se afasta da metafísica ao mesmo tempo se aproximando dela. Ou seja, é esse o movimento paradoxal. Essa importância da proximidade. Essa importância da proximidade, ela é muito interessante para a gente pensar na situação pós-colonial, digamos, neocolonial, que a gente vive. O colonialismo, ele é, o Levinas, num texto sobre, que está no Nom Propre, texto que ele fala, texto sobre Derrida, Tout autrement, ele diz assim, a segurança dos povos europeus, por trás de suas fronteiras e suas paredes, ou a gente poderia dizer dos povos do Atlântico Norte, não é apenas a condição para que se faça a metafísica, mas ela é o nome do projeto ele mesmo. Então, o nome do projeto é um nome colonial. Ou seja, a ideia é que a colonialidade, ela é uma consequência, um dos braços desse niilismo. Isso é uma coisa muito interessante de ser explorado. É um pouco, em certo sentido, esse esvaziamento de vida, vamos dizer assim, né? Fala bem grosso modo, né? Que a colonialidade vai propiciando, à medida que ela vai se intensificando, porque a colonização não acabou, né? Colonização segue, continua, e os agentes coloniais, quem são os agentes coloniais, essa é uma discussão também interessante, que pode até, que eu acho que vai vir nessa série, se tudo der certo. Mas então, em certo sentido, o indexicalismo dá origem ao que eu chamo de metafísica dos outros no livro, né? Então o livro faz o indexicalismo desembocar numa metafísica dos outros e depois uma teoria da percepção. Mas a metafísica dos outros é justamente uma metafísica que não é metafísica nesse sentido, porque ela tenta entender os outros como um mobiliário do universo, mas os outros enquanto outros, não os outros enquanto outros que eu já incluí, mas os outros justamente enquanto absolutamente outros. Os outros enquanto justamente aquilo que eu não consigo compreender completamente. Então, os outros se movem dentro de mim.
Bom, para terminar e chegando na metafísica dos outros e nessa injunção colonial, eu entendo muitas vezes no livro assim eu defino a metafísica dos outros da seguinte maneira, como a partir de uma dupla recomendação da antropóloga Nat Singh. Ela diz: é preciso contar o mundo com o melhor das nossas capacidades. Mas é preciso também deixar espaço no terreno, no chão, para outras narrativas. Fazer as duas coisas ao mesmo tempo não é trivial. A metafísica dos outros, ela tenta, em certo sentido, fazer isso. É como se a gente tivesse vácuos, como se a gente tivesse mapas com buracos. Mas esses buracos, eles não podem ser remendados. Porque se você remendar o buraco, o mapa não vai ser mais fidedigno. Porque no meio do mundo tinha um outro. Essa é a ideia. No meio do mundo tinha um outro. No meio do mundo tem um alçapão. Então, essa imagem que o indexicalismo termina abraçando, né? Então ele engendra tanto a metafísica dos outros, quanto uma crítica metafísica. Ele faz, portanto, essas duas coisas. E fazer essas duas coisas significa sair um pouco do paradigma mesmo da metafísica, que é a de não deixar espaço para um outro dentro de si. A exposição total. Há um parentesco interessante que eu queria ressaltar só para terminar, com a ideia de claro escuro, a ideia de, eu falo isso no livro, né? Do claro escuro, um pouco dessa imagem barroca que o Deleuze explora sem nesse momento, ou em quase nenhum momento, citar a Heidegger e a aproximação e o desvelamento, essa imagem barroca que ele faz de Leibniz no livro Le Pli, A Dobra, que ele diz: o mundo de Leibniz não é o mundo da exposição completa, é o mundo da exposição do claro escuro, em que apenas quando algumas coisas são escondidas, que outras são expostas. Só com algumas coisas não podem ser vistas, que outras podem ser vistas. Então é mais ou menos como uma escultura em que você tem que ficar mudando o foco, porque senão você não vê, você não consegue ver ela tudo de uma vez só, não tem essa apreensão imediata de uma vez só. Eu acho que isso é um ponto central, que depois eu vou voltar a isso. Nós mesmos, a gente tem foco, a gente vê. Eu vejo a melancia na minha frente, mas ao ver a melancia na minha frente, eu não vejo mais a mesa, os livros, as coisas à sua volta. Elas um pouco desaparecem. É a questão do horizonte, né? Para que elas apareçam, para que a melancia apareça. Então, o outro é um pouco esse horizonte, não um horizonte de, não um horizonte que vai fazer com que eu me feche, mas um horizonte que justamente faz com que a abertura seja incurável. O vão seja incurável. Então, a metafísica dos outros, o indexicalismo, é uma espécie de metafísica do vão intransponível, do buraco irremendável, né? O que não quer dizer que você não vai entrar pelo outro e o diálogo não vai seguir, não vai continuar. O diálogo também é uma coisa bastante importante, porque o diálogo tem a ver com o encontro, né? O outro você não faz, com o outro você não, o outro você não expõe, mas você encontra. Esse encontro vai permitir que você exponha, que você tematize, que você entre na tese, mas essa tese, ela não vai fazer com que você que o outro desapareça. A tese é como se o outro estivesse entrando dentro da exposição, dentro da tese, mas enquanto outro. Bom, é isso. Vamos ver como é que ele saiu e depois a gente vê se a gente como é que a gente segue.